Cuidado, entrada e saída de automóvel. Ai, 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 ai. Cuidado, entrada e saída de automóvel. Ai, meu Deus, meu Deus. Ai, que maravilha. Sensacional, sensacional. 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 Muito bom, muito bom, muito bom, muito bom. Ai, que isso, bicho? Que isso, bicho? Ai, que sacanagem. Ai, ai, ai. Ai, muito bom, muito bom. Muito bom, muito bom. Tá escrito ali, cuidado com os veículos, olha lá. Ai, ai, ai. Cuidado com o veículo. Olha lá, a pessoa passa, olhou. Isso, é você que tá chegando no trabalho nessa segunda-feira ao vivo pra todo o Brasil. Vamos rir, vamos rir. Ao vivo, 18 horas e 37 minutos nessa segunda-feira, dia 25. Ao vivo, pegadinha inédita, vamos ver. A tiazinha, a tiazinha. Ai, que maravilha, que maravilha, que maravilha. Muito bom, muito bom, né? Muito bom, muito bom. Lá vai. Olha o, cara, olha o susto que o cara tomou, bicho. Olha o susto que o cara tomou, bicho. Que isso, bicho? Okay,